Quando eu tinha uns 16 ou 17 anos, lá no meu colegial, eu já sabia que eu era gay, que era um menino que gostava de outros meninos. E eu tinha um amigo, meu único amigo e confidente, que também era gay, e juntos a gente começou a frequentar o meio LGBT, as baladas da minha cidade. Sou de Sorocaba, interior de São Paulo, e foi assim que eu descobri o mundo das drag queens. Confesso que como a maioria de nós fiquei muito assustado. O que é um homem de peruca, né? Se não uma coisa assustadora para nossa sociedade. Mas beleza, fui convivendo, indo para balada, conhecendo o pessoal. Mas nunca me interessei por essa arte. Sempre achei muito estranho, muito absurdo. Mas esse meu amigo queria porque queria se tornar drag. Só que ele não tinha coragem de ser sozinho. Difícil a gente fazer as coisas sozinho, né? E me arrastou com ele. Falei: "Eu quero ser drag, você vai ser comigo." Falei: "Tá bom, vamos brincar de ser drag então." E foi assim que eu comecei. Com uns 16 para 17 anos, a gente treinava maquiagem, colocava peruca escondido da família. A avó dele descobriu, brigou muito com a gente, mas continuamos. Participamos de um concurso lá em Sorocaba. E antes do concurso terminar, aquela boate já me contratou para trabalhar lá. Escolhi meu nome, Lorelai. Quero o nome de um personagem de um seriado. E nunca mais parei. Já faz 13 anos que eu trabalho como drag, mas muita coisa mudou. Muita coisa mudou no Brasil, muita coisa mudou na minha cidade e principalmente muita coisa mudou dentro de mim. E muda todos os dias. Com o tempo, Sorocaba perdeu o espaço para os LGBTs. Não tem mais o que a gente fazer lá. Não tem mais balada que apoie as drags. As festas foram acabando. E eu pensei: o que, que eu vou fazer com a minha drag? Depois de tantos anos me montando, o que, que eu vou fazer com esse personagem que eu criei, que mudou a minha vida, que fez com que eu colocasse para fora a minha arte? Sempre gostei muito de maquiagem, cabelo, sempre desenhei desde criança. A drag sempre foi a minha maior obra artística e eu não podia desistir dela. Muito fã de internet que eu sou, decidi criar um canal no YouTube. Trabalho como publicitário, tinha bastante tempo livre, trabalhava em casa, como home office para uma agência. Falei, vou criar meu canal, faço canal de drag queen, né? Não tem nada disso na internet. Conhecia pouquíssimos canais com temática LGBT. Falei, vou criar esse canal, comprei uma câmera. Meu primeiro tutorial de maquiagem postei. Daí chega aquele dia tão importante na sua vida, aquele dia em que você decide que você quer se montar. Mas você não sabe por onde começa. Você não sabe tapar para sobrancelha. Como aplicar a base? Você não sabe o que é contorno. Você primeira sabe, semana a primeira teve semana duas, duas mil visualizações. Calma, Calma. Fiquei me sentindo maravilhosa porque duas mil visualizações em uma semana é muita coisa. Daí eu pensei, hum, segundo vídeo o que, que eu vou fazer? Vou explicar uma coisa muito simples, só que as pessoas se confundem demais. Meu segundo vídeo vai ser explicando a diferença entre drag queen e travesti. Que é uma diferença muito grande, mas que todo mundo continua se confundindo. Só que eu falei: quem vai querer assistir um vídeo desse, né? Um vídeo chato, um tema polêmico, um tema que ninguém quer. Ninguém quer ficar tendo aula na internet, né? Ainda mais no canal de uma drag queen. Mas falei: é importante que as pessoas saibam para não me confundir, para não confundirem os outros. Vamos esclarecer isso logo no começo do canal. E na segunda semana eu postei aquele vídeo. Aí você chega na balada com seus amigos e vê aquela drag maravilhosa e comenta: gente, como ela é linda! Mas, bicha, ela não é uma drag, ela é uma travesti. Não, ela não é uma travesti, ela é uma transexual. Deixa é um menino de peruca. É só um gay, todo gay que essa mulher. A coisa tá ruim pro seu lado, hein, bicha? Tá ruim mesmo. beleza, fui dormir no outro dia tudo bem, outro dia tudo bem. Lá pelo terceiro dia, minha vida virou de cabeça para baixo. Aquele vídeo viralizou. Postaram em páginas do Facebook e milhões de pessoas, milhões mesmo, de pessoas começaram a entrar em contato comigo. Milhares de pessoas agradecendo a explicação, milhares de pessoas. Percebendo algo que, que para mim era tão nítido e tão simples, mas que ninguém nunca teve paciência de explicar para elas. Eu expliquei o que era drag queen, o que era travesti, transexual, porque eu convivi com essas pessoas. E a maioria não tem a oportunidade que eu tive de conhecê-las de perto e saber a diferença tão gritante que existe entre seres humanos. E foi a partir desse segundo vídeo. Que eu entendi o poder que a gente tem nas mãos hoje em dia a partir da internet. Eu, um menino do interior, que pintava a cara, ainda pinta, que coloca uma peruca, resolvi gravar um vídeo despretensioso para o meu canal. E a partir daquele dia que eu tomei aquela atitude de fazer algo pela minha drag, já sem esperanças, tudo mudou. E hoje eu sei que eu esclareço diversas questões a respeito de gênero, diversidade, preconceito, para milhares e milhares de pessoas que me assistem, me acompanham, me apoiam, me questionam, duvidam de mim. Mas de alguma maneira a gente está trazendo esses assuntos à tona. E a potência da internet. É algo que eu uso totalmente a meu favor hoje em dia. Eu sei que a drag queen choca as pessoas. Eu sei que é estranho pensar que um homem está usando roupas, acessórios, maquiagens que são do público feminino. Mas a drag queen está aqui para isso para colocar uma dúvida na cabeça das pessoas: por que, que o gênero está ligado aos estereótipos? Maquiagem é tinta, roupa é tecido, peruca, cabelo de plástico. Por que, que isso daqui pertence a uns e não a outros? Por que, que as pessoas me leem pela casca, pelo que eu uso e não pelo que eu sou? Mas se fosse só uma leitura, tudo bem. Mas por que as pessoas me agridem por isso? por que é tão importante como a gente se veste. Por que é tão importante como as pessoas enxergam quem nós somos e julgam e nos maltratam sem nem saber a nossa história. Sabendo dessa contestação que a drag traz é que eu posiciono o meu trabalho. Eu sei que eu incomodo. Se eu entro em um lugar, as pessoas vão olhar para mim. Algumas vão se admirar, Outras vão se assustar. Para algumas eu vou para o inferno. Às vezes eu já acho que estou nele. Mas o importante é que a drag consegue chamar a atenção. E percebendo isso, eu chamo a atenção toda semana na internet para assuntos que eu acho relevante. Para suicídio de LGBTs, para famílias. Que jogam fora o afeto, para famílias que desistem de apoiar. Quando a gente se descobre gay, um dos grandes desafios é termos que contar com a aceitação dos outros para aquilo que a gente é. O nosso principal medo é não ser aceito. E é muito comum, antes da gente se revelar, a gente ficar pensando: ai, minha família não vai me aceitar. Eu sei que eles não gostam de eu ser assim. Eles adoram zoar um viado. Tenho certeza que eles não vão me apoiar. Usando a internet, eu tento chamar a atenção para quanto é preciso que a gente crie empatia entre as pessoas. Chocando com a drag queen, eu tento lembrar que, tirando isso, tirando as máscaras, tirando os rótulos, tirando os gêneros e essas palavras complicadas que a gente usa hoje em dia, é tudo gente. E é difícil, é muito difícil. É difícil tentar desconstruir o mundo. Por isso, meu trabalho não é exatamente para desconstruir quem agride a gente. E sim para fortalecer aquelas pessoas que estão fracas, aqueles adolescentes que não têm amigos na vida real. Hoje em dia, na internet, eles encontram amigos. Quando eu era adolescente, eu assistia televisão. Não tinha ninguém para eu me inspirar. Não tinha um gay na televisão. Tinham drag queens, mas todo mundo ria delas. Elas eram só artistas, apareciam só na época do carnaval. Eu ia querer ser drag queen? Não. Eu ia querer ser gay, sabendo que o gay era o palhaço da novela? Não. Mas hoje em dia eu sei que com a internet eu posso mostrar quem eu sou e inspirar jovens e adolescentes como nunca ninguém me inspirou na minha juventude. E é uma responsabilidade grande saber que mais de 300, 400 mil pessoas me seguem. E elas não têm ninguém para falar por elas. E eu preciso falar, porque ninguém nunca vai ouvir. Ninguém nunca vai ouvir um adolescente. Se é um adolescente da cidade grande, tudo bem. Aqui é fácil, acontece. Você mora em São Paulo, você vai em Augusto, o que mais tem é gay. Vai para o Nordeste para você ver. Quem está lá falando por aquelas pessoas? É fácil se assumir naquele lugar? É fácil amar a si mesmo num lugar onde você não conhece absolutamente ninguém que seja igual a você? Não. É fácil ser adolescente no interior. Onde agridem você na escola, te chamam de viadinho, te chamam de bichinha. Você não pode contar para seus pais que te agrediram na escola, que te chamaram de, de viadinho, de mulherzinha. Por quê? Porque seus pais também vão te agredir por causa disso. E você não vai conhecer outras pessoas iguais a você, senão pela internet. Agora, você que é assim como eu: gay, homossexual, lésbica, LGBT, trans, ou melhor, qualquer coisa que não seja o héterozinho padrão. Muito provavelmente você já sentiu isso na sua vida. O quanto a sociedade quer te moldar a pauladas para que você aprenda a ser igual às outras pessoas. Acho que uma das coisas que mais me fez eu me aceitar foi que os meus pais nunca me cobraram de ser outra pessoa. Eu lembro que eu tinha uns 12 anos, eu percebi que eu me sentia atraído por um menino. E diferente da maioria eu não achei errado. Eu lembro que eu ri sozinho, coloquei a mão na boca e falei: "Não posso contar para ninguém". Mas nunca achei que fosse um pecado. Mas eu sabia que eu tinha que esconder isso. Eu não tinha para quem contar. Como muitos até hoje não têm. Eu fui assumir aquilo para mim mesmo e para o mundo quando eu tive o meu amigo no colegial mesmo, que passava pelos mesmos problemas que eu. Mas é muito complicado, muito difícil. E eu fui assumir que eu era gay um ou dois anos depois, porque minha mãe me perguntou. Eu não tinha coragem de contar? Quem quer ser uma decepção para os pais, né? Porque a gente é, a gente sabe que é. Eu sou até hoje. Eu sinto que eu sou até hoje. No fundo, no fundo, todo pai quer que a gente cresça, dê netos. Não que eu não possa, mas não do jeito que eles queriam. E eu tinha medo, medo de me assumir, mas minha mãe me perguntou: "Ai, ah, aquele seu amigo, é verdade que ele é gay? Não falava gay, porque aquela palavra nem saía da boca dela. Que é complicado. Eu falava, é. dela, ela, é aquele outro. Eu falei, é também. E você? Meu Deus. Eu sou. Foi complicado. Minha mãe não chorou, nem nada disso. Eu também não. No momento eu fiquei só muito tenso. Mas durante alguns anos eu sei que ela achava que era só uma fase que eu ia mudar. Hoje em dia ela me aceita, me entende, me ama do jeito que eu sou. Talvez quem cobre mais a respeito de seu ser filho hétero, que dá netos, que joga futebol, seja eu mesmo. Que eu queria que meus pais fossem completamente felizes comigo. Mas eu sempre penso, eu também queria que meus pais tivessem outras atitudes que eles não têm. Mas eu os amo mesmo assim. E é assim que eles me amam também. Uma das histórias que eu mais gosto foi de quando eu me assumi pela segunda vez. Que Foi quando eu contei pra minha mãe que eu era drag. Porque até você ser gay, tudo bem. Só não precisa ser uma bichona. Né? É o que todo mundo fala. Pode ser gay? Seja, mas não precisa ficar estampando isso na cara de todo mundo. Para quê, né? Para quê? Mas eu contei para ela que eu era drag por causa daquele concurso que eu participei e eu não sabia o que esperar, eu não sabia o que ela ia falar. Muito medo eu senti. E ela fala assim, Danilo, meu nome é Danilo. <laughs> eu sempre soube que tudo que você toca vira arte. Só isso. E desde então, tudo que eu passei, todas as pessoas que me desprezaram, que tiveram raiva de mim, todos os namorados que terminaram comigo porque eu era drag, todo o preconceito que eu sofri, nunca me abalou. Porque eu sempre trago dentro de mim essa frase da minha mãe. E se a minha mãe me aceita, sendo drag, sendo gay, sendo eu mesmo. Nada além disso, nada além de quem eu sou. O que, que são as outras pessoas, né? O que são milhares de comentários haters na internet? Não é nada. As pessoas confundem o artista com a obra. Eu separo completamente. Eu sei exatamente quem eu sou. Eu costumo dizer, para as pessoas entenderem mais facilmente, que a drag é meu uniforme de trabalho. Quando você vai trabalhar, você se veste para o trabalho. No seu ambiente de trabalho, você se comporta adequadamente com aquele ambiente. Você fala da maneira que tem que falar, com seus colegas de trabalho ou se comunicando como deve se comunicar, e beleza. Não é uma coisa que você vai levar para a sua vida. Claro que em casa você pensa no seu ambiente de trabalho e tal, mas existe essa separação. As pessoas acham que quando eu coloco a Lorelai, eu sou outra pessoa, falo de uma maneira completamente diferente, tenho outras ideias, mas não. A Lorelai é só a roupa que eu visto para poder levantar a minha voz e falar discursos que eu sei que, como Danilo, as pessoas não ouviriam tão facilmente. As pessoas sempre querem ouvir que a gente se inspira em Marilyn Monroe ou Beyoncé ou Britney Spears, mas eu nunca tive isso. O que me inspira foram as dragas que eu conheci no começo da minha carreira. Tinha uma drag na minha cidade que ela era super fina, sofisticada, calma, andava elegante, meu sonho era ser ela. Até hoje meu sonho é ser ela. <laughs> e me inspira muito. Outra coisa que me inspira bastante são filmes musicais da Broadway. Aquela coisa, aquele sonho, aquela magia. Talvez porque eu seja uma drag meio velha, né? Eu tenho uma alma meio velha na minha drag, meio tiazona, meio mãe, né? Hoje em dia eu me sinto muito mãe das pessoas. É isso. Tem, assim, um artista e tal que eu me inspire. Depois de muito tempo, a sua drag começa a meio que... a drag é um compilado de todo o seu repertório artístico, né? Então não dá para escolher uma coisa. Às vezes eu, eu monto meu sapato, eu, eu que coleto dessas coisas, porque eu pensei em em algum lugar, achei que funcionaria, qual roupa funcionaria, e não tentando me inspirar mais em ninguém, e sim construindo em mim mesmo. Afinal, são 13 anos, né? Eu acho que eu sei mais ou menos a forma que eu tenho que ter. O que diferencia uma drag de um ator que tem um personagem feminino é justamente isso. É um único personagem para sua vida toda. Se você pegar um ator que interpreta mulheres, sei lá, Paulo Gustavo, por exemplo, que tem Minha Mãe é uma peça onde ele faz um personagem de uma mulher. Por que, que ele é ator e não é drag? Porque aquele personagem morre ali. A drag me acompanha há muitos anos e foi crescendo comigo. Nos shows, a Lorelai interpreta outros personagens. Tem dia que a Lorelai está vestida de Maria Antonieta, tem dia que a Lorelai está mais gótica e tal, mas é sempre esse personagem que se transforma. E não do zero criar outra coisa. Justamente porque a Lorelai é que me possibilita a expressar um monte de outras veias artísticas. Tem uma caixa postal. Né? Igual a Xuxa, <laughs> cartinhas para a Caixa Postal. E um dia chegou uma caixa bem pesada, que, que veio do Vaticano. Falei, gente, mandaram água benta para ver se exorciza a bicha, né? Não sei. <laughs> que será que veio aí? Abri a caixa e veio um monte de maquiagem, pincéis, demaquilante e uma carta. Nessa carta uma a história, história que mais me chocou até hoje, por isso que é uma história que eu gosto de contar, que era de um padre que há mais de 30 anos, mora no Vaticano, exerce a função de padre, mas era brasileiro, é brasileiro né? Se mudou para lá e passou 20 anos enclausurado por ser gay. Embora não seja um gay praticante, só da igreja saber, da, do seu desejo, ela te pune, né? E ele contou a história dele: contou o quanto os meus vídeos ajudam ele hoje em dia, que ele já se aceita, e que ele consegue trabalhar isso na sociedade, enquanto, quanto os meus vídeos ajudam ele a lidar com outras pessoas. E eu achei isso muito incrível porque ele já tinha mais de 50 anos. E a internet faz a gente chegar onde a gente quiser, às vezes muito mais longe do que a gente imagina. Eu jamais imaginei que um padre. Ia se sentir inspirado por uma drag queen do interior de São Paulo, um padre do Vaticano. E é nessas horas que eu penso realmente no peso que a nossa mensagem tem. E no quanto é necessário que a gente pegue essa responsabilidade para a gente mesmo. E também muitos casos de pessoas que não se aceitam, famílias que não aceitam, mães que entenderam melhor os filhos a partir dos meus vídeos, pessoas que se desconstroem, que. Tiram preconceitos, que percebem que é tudo gente. Uma coisa tão simples, mas que ainda é muito difícil das pessoas entenderem. Então, todo dia, se eu deixar, se eu ler caixa de comentário, todo dia vai ter uma história que vai mexer muito comigo. E nunca é o bastante, a gente sempre precisa fazer mais. É isso que eu penso. Esses temas que eu já trato no meu canal são coisas que eu gostaria de falar, são temas que eu trago em mim desde sempre, sempre li bastante a respeito, enfim, psicologia, filosofia, tudo o que eu que eu trato hoje. Só que eu achei que não teria espaço para falar disso, que a partir do momento que eu percebi que eu me tornei uma das referências, das pessoas que tratam temas LGBT, eu precisei correr muito atrás. Hoje em dia corro muito atrás, é, tanto de outros comunicadores, outros YouTubers. Mas eu procuro ir muito em palestras para entender, conhecer pessoas da militância, ouvir histórias dos outros, Tá aberto realmente ao que as pessoas têm a me mostrar. Não necessariamente vai influenciar na, na construção de um vídeo no sentido de como eu devo falar, mas sim na, no, no embasamento que eu devo ter para tratar com propriedade os temas que eu trago. Meu público é bem carinhoso comigo e tal. Mas quando os vídeos viralizam, quando sai da bolha do meu público, né? Quando vídeos têm muita visualização, começa a viralizar nas redes sociais, daí sim que pessoas que estão de fora desse meu discurso chegam até mim. E daí a gente tem muito comentário, muita coisa, muita. Não considero crítica, considero mesmo agressão, né? São agressões, são coisas... Grosseiras, não só contra mim, mas contra meu público e tal, gente xingando, falando que é coisa da esquerda, falando que é, é tudo esse tipo de absurdo, que a gente está tentando doutrinar os jovens e blá blá blá. Mas é o que eu falei: isso nunca me atingiu. Eu acho que quando a gente é LGBT, a gente já cresce sofrendo tanto. Sofrendo, não, não posso dizer sofrendo, mas sendo alvo de tanta crítica. Que, sei lá, 10 mil pessoas me xingando na internet não é nada, sabe? Perto do medo que eu sempre tive da minha mãe não me amar. que que é? Pessoas que você nunca viu na vida te xingando, né? Então, acho que eu sei lidar muito bem com isso. E eu tento ensinar as pessoas a lidarem bem com isso também. É muito legal, é muito divertido, é muito bonito ser gay, se aceitar, namorar, falar coisas legais na internet, postar foto de casal. Mas essa não é a realidade de todo mundo. E a gente que tá bem tem a obrigação de ajudar quem ainda tá lá atrás. E precisa de uma mão, de uma força, de um aconselhamento para que siga adiante. Eu sofro muito quando eu escuto alguma história. Como aconteceu essa semana, de um LGBT que se matou porque a família não aceitava. Eu penso, nossa, às vezes eu me acho tão bem sucedido, mas eu não cheguei nessa pessoa, eu não consegui ajudar ela. E eu me permito sofrer. Me sinto derrotado, mas eu continuo. Então, para quem quer alcançar, quem quer alcançar algum sonho, quer perseguir alguma meta, eu acho que é isso. Não desistir nunca. E aprender com o nosso sofrimento, abraçar ele sempre. Porque um dia as coisas boas chegam. Minha mensagem é inspiradora, para todo mundo, eu acho, que é que a gente pare de olhar para os estereótipos. Que a gente, pelo menos, se deixe conhecer o outro. que quando a gente conhece, aí é vê que todo mundo é muito parecido. No final, todo mundo só quer ser feliz. Não pode se você é o um negro. Se você é o branco, o LGBT, se você é o gordo, se você é o surdo. Todo mundo quer ser feliz. Uns de um jeito, outros de outro. E é isso que a gente precisa: criar essa empatia e tentar achar no outro coisas que são iguais a gente. Todo mundo tem decepção, todo mundo já chorou por amor. E por que a gente esquece disso, né? Quando a gente vai apontar o dedo para os outros? Só isso, tentar ver no outro um pedaço da gente mesmo. que a gente se ama demais hoje em dia, a ponto de não conseguir ver mais ninguém. E é triste, é difícil. É algo que eu falo nos meus vídeos, as pessoas pensam que está resolvido em mim, mas não está. Às vezes eu faço vídeos para que eu mesmo me lembre de que é preciso que a gente continue olhando para os outros, ajudando os outros. E nessas horas a gente percebe o quanto a gente mesmo é ajudado. Então meu recado é, Vamos criar empatia. É isso.